Eita! Sabe um causo da gota serena que eu vou contar agora? É o causo do lobisomem. Pense, você saindo de 15 para meia-noite da casa de uma vizinha sua, de Bia. E você, antes de sair, estava falando de João, o homem mais bonito do sertão, que você é apaixonada. Pensou? Pois é bem pior. Você diz, Bia, tô saindo, obrigado pela prosa. A gente vai tomar o outro cafezinho em outro dia. Bia disse, tá certo. Pego eu a minha bicicletinha e vou-me embora. Quando chego numa bendita encruzilhada, avisto de longe um homem todo de preto. Sangue de Cristo, vou dizer. Mas que Deus, se ele disser ninguém, é gente. Se não, é cão. Mas que Deus, ninguém. Aí eu vi um homem se requebrando, se remexendo, se contorcendo. Aí eu fui chegando mais perto, mais perto, mais perto. Quando eu parei a minha bicicleta, era o pé do João. Tão bonito, se requebrando pro meu lado, rindo assim meio torto. Você, esse cão tá querendo me ensinar uma nova dança. Deixa a minha bicicletinha aqui e vou olhar. Simplesmente, eu fui chegando e ele, manifestado. E o que danado é isso, João? Tá querendo me ensinar o quê, cabra safado? E ele lá, daqui a pouco aquele cão tirou a camisa e eu vi aquele peitoral totalmente sarado. Fiquei louca. Ai, deu logo um quinturão nas orelhas. Eu disse, é o homem que eu desejo, que eu quero, que eu adoro. Quando eu vi, o homem ficou de quatro, olhou para as minhas faces e disse, lá do outro lado, minha vizinha amiga escutou. Disse assim: tu vai ficar aí pensando que é bela suando o crepúsculo? Ou tu vai correr, cão? Corre! Que é lobisomem! Fui! Sangue de Cristo tem poder! Pouco se sabe onde surgiu o mito lobisomem. O que se sabe é que cada cultura tem o seu mito de homens que viram bestas feras. A referência mais antiga vem de um poema chamado Metamorfose, que é do poeta romano Ovídio, que fala sobre o rei Licaon, rei de Arcádia e de Zeus. Há duas versões sobre essa história. A primeira, não muito legal, é que Licaon tentou matar Zeus de todo jeito. E o deus do Olimpo, com raiva, o transformou numa besta fera, transformou ele num lobo. A segunda versão, a mais arretada, que vai ter sangue e pé no bucho, mão na cara. Zeus ouve falar de um bando de fuxiqueira que estava lá na cidade, que o rei Licaon estava simplesmente pegando os viajantes e fazendo sacrifício aos deuses. Aí Zeus olhou assim para aquelas fuxiqueiras e disse: é o quê? Peraí, que eu vou me disfarçar de viajante, que eu quero saber dessa história direitinho. Zeus desce, espicha o cabelo, tira a roupa de Deus, bota uma calça larga, um palito nos dentes e saiu. Só que tem um porém: o povo só queria pegar os mais ruins para sacrifício. Então Zeus teve que botar o bucho para frente e sair todo remoso, como ruliço. Aí os guardas dizem: pega o ruliço, pega o ruliço, aquilo é que é um ruliço bom. Só que tem um porém também. No meio do caminho, o povo tudo fuxicando, dizendo: oxe, engraçado, que esse cara não soltou nem um peido, nem um arroto choco. Porque todos os viajantes que chegam por aqui é cada peido fedorento, cada arroto da gota. Aí foram fuxicar para Licaon. Licaon disse: isso tá meio estranho. Acaba não soltar nem um peidinho. Aí disse assim: eu acho que essa peste é um deus. Então eu vou servir carne humana para ele. Porque se ele for um deus, ele vai descobrir na hora, mesmo sem tampar, que isso é carne de gente. E não é buchada de bode, não. É buchada de gente. Aí ele foi, chegou assim para o rei Licaon, chegou para Zeus e fez assim: ei, camarada. Antes de tu ser traçado e sacrificado em homenagem aos deuses, vou te conceder o último desejo da tua vida. Aí Zeus disse: pois não, diga aí. Te digo uma coisa: queres comer uma buchada com
aquela pimentinha, aquele pirão e um quarto de bode. Aí Zeus disse, quero na hora. Passe. Quando Zeus foi, entrou no palácio e viu aquela mesa cheia de bode, pirão, aquela cervejinha, aquele negocinho, aquela farinha, para dar aquele traçado de pedreiro. Zeus disse, é agora. Botou aquele prato arredondado, chega, se esparramava assim pelos cantos e foi, deu a primeira traçada na buchada. Botou a colherada, achou meio estranho. Botou a segunda. Cão dos infernos, tu estás me servindo, é víscera de gente, não víscera de bode. Isso não é um bucho de bode, é um bucho de gente. Agora tu vai ver o que é bom, cão. Vou te amaldiçoar pelo resto da tua vida. E tu, a partir de hoje, tu vai se transformar numa besta fera, metade homem, metade lobisomem. E foi o triste fim do rei Licaon. Zeus o amaldiçoou. E ainda teve um porém. Disse no ato da maldição que ele só voltaria a ser gente se ele passasse 10 anos sem comer um taco de carne. Tu acha que Licaon passou 10 anos sem comer um taco de carne? Claro que não. Então esse foi realmente, e foi a triste fim do rei Licaon, que tentou matar Zeus, tirando-lhe a buchada. Ainda existe referência muito mais antiga de homens que se transformavam em feras. Uma delas, há mais de 2.000 anos antes de Cristo, que foi escrita pelos sumérios. Uma das civilizações mais antigas do mundo. Esse poema se chamava A Epopeia de Gilgamesh. Se fosse aqui, seria Os Desaforos de Zefa. A Epopeia de Gilgamesh contava a história do rei de Uruk, que queria a imortalidade a todo custo. Gilgamesh se recusa a ser amante da deusa do amor e da guerra, Ishtar, que punia severamente os cabras que a desagradavam e transformava os cabras machos em lobo. E a lenda do lobisomem se espalhou pela Europa toda e capengou pelo mundo. E se adaptou cada um ao seu local. A lenda dos lobisomens chegou no Brasil por influência dos portugueses no tempo da colonização e influenciou arretado o nosso folclore. A primeira versão e a mais famosa é quando a mulher tem 7 fias e o último é macho. Ele vai carregar, depois dos 13 anos, a maldição e se transformando no lobisomem em tempos de lua cheia. A segunda versão é que o 7º filho do 7º filho vai carregar no sangue essa maldição e vai se transformar nas encruzilhadas. Em alguns lugares, acredita-se que o lobisomem só se transforma em noites de lua cheia na sexta-feira em encruzilhada e que tem que voltar para a mesma encruzilhada no dia que se transformou antes do galo cantar, senão ele vai permanecer fera para sempre. Outros acreditam que quem possui essa maldição tem que percorrer 7 cemitérios durante a mesma noite. Caso ele não consiga até o galo cantar o cocoricó, vai continuar sendo besta feia. E os lobisomens, eles são figuras recorrentes em cinema, nos livros e seriados de TV. Mas existem muitas pessoas que não acreditam e acham que o lobisomem é apenas uma lendinha. Mas eu tenho dois causos aqui arretados que vou te contar agora, e eles são verídicos. Primeiro caso é o seguinte. Na pequena província de Givaldin, lá no interior da França, em 1764 a 1767, existia um lobisomem chamado Loup Garou, muito famoso e aterrorizante. Dizem que ele tinha um focinho comprido, as garras muito grandes, e ele era todo avermelhado, do rabo ao focinho. Então, fez um retetê, teve um reinado de horror e que a sua vontade de matar era extraordinária, não tinha limite. Dizem as más línguas que não sabe ao certo quantas pessoas ele comeu. Só sabe que homem, mulher e os pequenininhos, ó, os pirraia, ele comia de tudo. E também, Luís XV, vendo esse retetê todinho, teve que oferecer uma pequena fortuna que se espalhou pela Europa toda e foi a gente, ó, caçando o Loup Garou. Mas também dizem as más línguas, ou boas línguas, não se sabe, que o Loup Garou estava infiltrado ali no retetê todinho e que ninguém conseguia agarrar esse lobisomem, que sempre estava um passo à frente de tudo que estava acontecendo. Mas uma pessoa sabida, no meio do fuá, descobriu que ele estava ali, ó, dentro, e fizeram um plano. Tiraram uma quantidade de pessoas e conseguiram finalmente agarrar o bicho no ato. Ele não sabia do plano, né?
Só que Luís XV não se deu por vencido, não. E disse que queria de todo jeito um taco de couro desse cão, porque queria fazer uma botina. E ele conseguiu. Segundo caso, era o ano de 1598, nos arredores de uma cidadezinha chamada de Eras, na França. Um nomezinho difícil. Dois caçadores encontraram os destroços de um menino aparentemente de 15 anos. E bem pertinho encontraram um bicho que estava ali, ó, roendo os tacos de carne que ainda restava no seu couro. Então, um deles, muito arretado, deu um tiro na frente do bicho, que correu desembestado para dentro da mata. Um corajoso caçador foi atrás do lobisomem e viu um homem seminu por detrás de uma moita. E ele e o outro caçador decidiram que iam levar ele para as autoridades daquela época. E adivinha quem era? A Igreja Católica, que tratava essas coisas com muito carinho. Então o homem foi identificado como Jack Holly. E aqui, se fosse no interior, seria o famoso Rolinha. Só que também fizeram os exames na baiba e naquele sangue que borbulhava por dentro da boca dele e que saiu molhando tudo. E comprovaram que era o sangue de gente, possivelmente do menino de 15 anos que ele havia comido. Outra coisa, a Igreja Católica sentou ele com carinho e fez ele confessar carinhosamente que ele era o famoso lobisomem. E ele disse sim, eu sou lobisomem. E contraí essa doença através de uma bebida mágica que os meus pais feiticeiros me deram. Então eu sou licantropo, tenho a licantropia. E não só eu não, eu, meu irmão e meu primo. Nós três somos trio ternurinha que anda comendo os povos ao redor da cidade sim. Então a Igreja Católica, muito arretada, pegou esses três camaradas, deu um sarrabuio, arrancou o pescoço, jogou na fogueira e botou o triste fim no trio ternura, o comedor de gente daquela época. Vocês acreditam em lobisomem? Pois eu não acredito não. E se por um acaso um lobisomem chegar por aqui nos arredores da minha casa, existe um caçador arretado que mora mais eu. É o famoso Cocorrência. Pega aí que eu vou buscar. Olha aqui, bicho é marvado. Pega, pega Cocó, pega o lobisomem. Diretor, já terminei tudo. Tá tudo gravado, tudo maravilhoso. Certo, agora bota aquela música pra eu me requebrar e falar com meus povos. Tá certo. Vai, coloca logo. Ficou arretado, não ficou não? Ficou muito legal. E pra ficar mais arretado ainda, tu deixa teu comentário aqui, ó. Se tu tiver um caos arretado, tu manda pra mim. Porque eu vou estar toda sexta-feira causando e causando todos os terror que existem no mundo. Eu vou contar pra tu. Então, tu clica ali em se inscrever e também mete o dedo assim, ó, no sininho, pra tu não perder nenhuma notificação minha toda sexta-feira. A rechonchundinha mais bonitinha do YouTubinho. Então até o nosso próximo encontro, um cheiro nos ovos. E até sexta que vem, a sexta do Trancoso.